Festival de Música Moderna Loures 2016. Segunda e última eliminatória, dia 23 de Abril às 9 da noite, na Academia Recreativa e Musical de Sacavém. Bandas a concurso: Walk, Persona 77, Grand Control, The Unlimited, Skyheart e Black Mindside. Festival de Música Moderna Loures 2016 é uma iniciativa da Câmara Municipal de Loures. Mais informação no sítio de internet da Câmara Municipal ou na página do Facebook.